direction in whatever comes our way. Yeah, darling, go make it happen. Take the world in a loving place. Fire all of the guns and pumps and explode into space. Boa noite, galera. Estamos aqui no Lagoa do Taquaral, Portão 7, reunidos. Encontro do Fusca, encontro da Volkswagen, Fusca, Kombi, Brasília. Estamos aqui todos reunidos, daqui a pouco vamos sair para dar uma volta pela cidade. É o primeiro passeio de 2016. Venha com a gente. Bebê, bebê, você. Boa noite. Boa noite, tudo bem? Boa noite. Prazer, Gledson. Prazer, Max, tudo bom? Minha esposa Renata. Beleza. Aí, galera, aqui tudo simpática, cumprimenta. Os carros são bonitos. O Gustavo tá aqui. Vou filmar os carros agora pra você dar uma olhada como que tá o mercado aqui, tá? Tá bem bacana. Tá chegando o carro sem parar. Bem interessante. Ok? Vem comigo. Legal, galera, que tá chegando cada vez mais carro, o pessoal vindo. Cada um procurando uma vaga para estacionar, onde vai parar seu carro. Tá bem legal. No próximo, anima aí, vem pra cá. No próximo encontro é só lavar sua máquina e vir pra cá. São 10h14, todo ligando. Enquanto estava marcado para as 10 horas, pessoal pontual, todo mundo encostando as máquinas. Tem carros diferentes, engraçados. Oi? Não entendi. Dick Vigarista. Tem o carro do Dick Vigarista. Tem o carro do Dick Vigarista. Pontual, foi marcado 10 horas, o pessoal já tá chegando, encostaram, agora 10h15, o pessoal todo já tá no ponto de partida, no ponto de encontro, galera animada. No próximo, ó, vem pra cá, no próximo é só lavar sua máquina.
Peraí que tá ficando louco, eu tô falando sozinho.